preparem-se. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Está se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Inimigo chegando na AO. Vá para a próxima área e assegure o perímetro. O cara que ganhou o último ponto está sendo acusado de hacker, né? O Johnny Boy. Aham. Tá meio suspeito mesmo aquela jogadinha dele ali, né? Inteligência assegurada. Piloto, contrato de recon pronto. Meu piloto. Vou de carona. Marquei um equipamento. Objetivo atualizado. Assegurar a posição. Ninguém pegou o ataque aéreo aí não? Pega aí, pô. É. Vem, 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 David. Vem, David. Aqui no helicóptero, David. Esse lugar é meu. Vou tentar aqui. Siga pro local marcado e assegure a área.
se aproximando. Vendedor marcado. Já vai na loja aí comprar a caixa pra nós, Livinho. Solta ela aí que nós vamos buscar. Inteligência assegurada. Bom trabalho. Deixa o lanche comigo. Reposição. Caixa de armamento vindo até você. Compra seus revive aí, ó. Revive todo mundo, vocês têm dinheiro. Tô com caixa de placa. Marquei um equipamento. Tô com caixa de munição. Revive, Depina. Revive, Depina. Revive. Ok. Compra aí caixa de munição, se sobrar dinheiro. Não sei. Compra os ataques. A outra caixa ainda não caiu. Vá para a próxima área e assegure o perímetro. Inteligência assegurada. Vendedor marcado. Deixa o manche. Conta vocês comprar o que aí? Vou de carona. Ataque. Bora pra lá. Eu piloto. Eu vou comprar agora. Dropa 200 aí, dropa 200 aí. Dropa aí também pra eu comprar uma máscara. Vindo por aqui. Já achei dinheiro. Marcando o helicóptero. Ô, usa as Claymore, velho. Usando a faca pra finalizar os caras, vai tá bom. Ai, meu Deus do céu, velho. Finalizar o quê? Nós não joga ruxando, pô. Vai, 2-2 aí, vamos. Lá pro Pinga Azul. Já tem quantas Claymore aí? Duas? Já tem 6 Claymore aí. Tem 6 não, velho. Só tem eu aqui de Claymore. Eu e o Davin só. É squad. Vai entrar 4 caras. Eu tenho Centex. Oi. Tá vendo? Não, não, não adianta a gente querer jogar assim. No solo, beleza. Aí você joga assim e finaliza os caras. Uma duplinha. Mas no squad, velho. O squad é camperagem pra ganhar, velho. Isso daí, que não vai sair. Para, é só combina. É. Deve ter cara aqui, velho. Dropa, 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 dropa. Caixa de armamento indo até você. Armando uma Claymore. Let's go! Eita, susto. A caixa caiu agora, nem vi quantas caixas foram. Tô de boa, já. Vão pra zona segura. Tem munição aqui. Munição, caixa de munição tá aí. Pacote de ajuda. O peixe tá mandando mensagem pra mim aqui. Armando uma Claymore. Vante inimigo acima. Acabaram de vantar, velho.
Quem não tá de Ghost aí? Eu. Eu jogo com Knife. E eu também, peguei a primeira faixa. Dois de a ser melhor, pensa que é apenas dois. Você tá sendo rastreado por uma equipe inimiga, olho aberto! Agora vai assim mesmo. Vamos lá, tem que ser forte pra segurar aqui, viu? Ainda mais sem as Claymore. Coloquei nas duas janelas. Mentira, eu fiquei na porta. Na porta e na janela. Vamos até aquele meio. Aqui os caras conseguem fazer umas paradas aqui e sobe aqui. Mas também dentro daquela outra casa. Já se morrendo! Caminhões aí. A gente pode camperar bem. Já doeu agora, velho. Tem uma loja bem aqui, né? Vendedor marcado. Vante inimigo acima! Vai pra chamar um Vante. Aqui. Ó, um caminhão vai, parou. Vai pra aquele local. Vante inimigo acima! Esses caras vão vir na gente. Estação de compra identificada. Vante aliado acima! Começando varredura de radar. Lá perto da nossa casa. Ah, os que vantaram, ó. Foi dessa loja vendedor e dessa marcado. Aí, ó. Essas duas lojas marcadas. Marcando ponto. Essas. Veículo aqui. Vante inimigo acima. Tá lavando de novo. Pior que a gente nessa casa aqui, os caras que pegar aqui vai estar tá melhor posicionado do que a gente. Mas só que lá não dá pra segurar. Lá, ô cangaceiro, se for no final de jogo, você pegar ali, beleza, mas agora. Agora é barril, fi, você ir pra lá. Eu prefiro. Ah, porque aqui os caras bangam a gente aqui já era. Não! Lá que os caras bangam. Aqui não, aquele banga. Lá tem mais espaço pra gente matar os caras. Não tem não, lá tem um avião no meio do trem, velho. Olha lá, tá vendo aí um avião que tem no meio do galpão? Ali os caras tem cover demais, velho. Um aqui. Fica em cima ali do avião. Aí, ó, a caçada nem vê. E ainda dava pra ter uma visão da loja ainda de lá. O cara vai vir doido nessa loja aqui. Você tá salvo. Você despistou os rastreadores inimigos. Vocês estão sem Ghost. Vocês estão sem Ghost. Bateu o Vant aí já vai saber que já tá todo mundo aqui dentro. É. Nós vamos pensar que apenas dois. Aí lascou, hein? Eles vão pensar que é dois, vai ruxar, mano. Aí vai estar quatro pessoas. Ó, ó, aí, gente. Tá bom. Vocês não viram, não? Na frente do motel. Não deu inimigo, não. É, nossa, porque ele tava a pé, veio andando. O outro ninguém pega, não. Rapaz. Não, nem machucou? Homem fraco assim, frouxo, Neymar, pelo amor de Deus. Quanto tá? Quanto tá o jogo? 1-0 pro PSG. Quem marcou o gol do PSG? Marquinhos. Ó. PSG vai ganhar a Liga dos Campeões desse ano. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Inimigo chegando na AO. Aí. Não leva não, né? Espera, ele levou.
Filha da puta, velho. Levou. Caralho, pô. Porra, vocês estavam falando de PSG, cara? Ué. Tirei o tio de azul, a única coisa que deu tempo. É o Mbappé, o Mbappé é muito rápido. Pegar o helicóptero. Ah, quer ver? Vai dar uma assistência eliminação pra mim daqui a pouco. Tem caixa de munição aí ainda? Tem de placa só. Seguindo. Caixa mais quentinha aqui, velho. Eu compro outra. Vem cá chegando! A nossa equipe tá na zona segura. Epa, tem um caminhão vindo aqui. Ponto marcado, vamos! Helicóptero. Infantaria armada. Véi, nós estamos sem caixa de munição, né? Dropa o dinheiro aí, todo mundo. Seguindo. Devin, dropa o dinheiro. Pode ir aí. Onde que eu vou achar quentinho aqui? Não vai. Fala, a gente tava cheio de dinheiro, eu não sei o que acontece, que vocês não compram a caixa de munição. Marcando ponto. Bora lá, tem de placa só. Ó. Porra, a gente sabe qual que é a ordem de prioridade das coisas. Não, mas a de placa eu peguei no chão, mano. Se eu não compro a munição, ninguém compra. Eu antes de comprar o ataque, eu compro munição. Então eu ia comprar a caixa de munição, mas era então, se a gente tiver dinheiro, é duas caixas de munição, duas de placa. Não tem dinheiro ali não, ó. Vai ter que esperar um otário aí vir na loja aí e matar. Calma, tamo full de arma, daqui a pouco vem um. Comprar aqui tudo, dá uma volta por aqui, ó. Van de inimigo acima! Vantaram. Em uso. Alguém botou um sistema trofe, alguma coisa aí. Ó, oh, tô passando tiro aqui, ó. Quem colocou o trofe system aqui? Alguém. Os time inimigo, por perto. Quando o cara ativa um sistema trofe, dá pra ouvir. Passou tiro aqui. Pega no galpão, mano. Na caixa também tem gente. Tá chegando. Marcando nova zona segura. Hostil. Veículo desativado. O duelo tá fudido. Estação de bomba acima. Caralho, quase leva um duelo, véi. Opa, em cima. Tão snipando, tão snipando. Aí agora fudeu pra nós, hein? Van de inimigo acima. Porra, contato, contato. Não dá cara, não dá cara, não dá cara, cangaceiro. Você vai tomar, cangaceiro. Você vai tomar. Dá uma brecha pro rasgar. Sabe o que vai acontecer? Tá um vai te derrubar e vai falar, derrubei. E os outros já estão aqui. Os outros podem estar até aqui próximo já, ó. Tá se movendo! Inimigo acima! A nossa equipe tá na zona segura.
chegando na estação de compra identificada. Plante inimigo acima. Vante inimigo acima! Vou soltar três vante? Será? Opa, tá vindo aqui, ó. Tem cara aqui embaixo. Tem. Aqui, onde? Quadrão. Alvo, vem aqui! Vante inimigo acima! Estão bem. Roubei. Boa. Finalizei. Seguindo por aqui. Finalizei aqui. Estão atirando em mim. Vem cá. Aqui. Entrou um aqui, gente. Porra. Essa 12, filha da puta. Mataram? Você ganha a sua liberdade. Agora você só tá esperando a sua vez. Prepare-se. Merda, velho. O cara entrou de 12, velho. De 12 não dá nem tempo, velho. Aqui entrou! O cara tá de 12, viu? Fica esperto. Passando placa. Ataque. Levantaram, calma. Não sou pronto para brigar com você. Aguarde a remobilização. Ai, dá pra voltar aí? Dá, mas tem que ir em cima. A mobilização final está se preparando. Vamos dar um jeito nisso. Compraram. Já se aproximando. Ponto marcado. Fecha a porta, pô. Minhas munições, me dá munição aí, gente. Vocês pegaram tudo. Vai pra localização do alvo. Seguindo. De sniper. Ponto de encontro. Então. Munição de alto calibre aqui. Cara, vindo do laranja aqui, ó. Vante inimigo acima! Vocês pegaram meu ataque, né? Peguei. Dá pra pegar aquele vante ali? Não dá. Ó, entraram aí. Munição de alto calibre aqui. Peraí, dá pra ir rapidão lá. Vai, Bula. Pega o coletão lá. Já tenho. Oh, meu Deus. Tô full. Vai. Não preciso ainda, não. Já chegando. Marcando nova zona segura. Sniper, vai de sniper. Eu fico com ela. Vamos sair. O Vant mesmo você não pegou, né? Eu já tô com ataque. Pega o Vant, pô. Pega o Vant, pô. Aí. Vai. Solta o Vant. Vou esperar sair e fechar, pô. Solta o Vant, rapaz, pra gente ver os caras, tá vindo o cara das costas aqui. Ficou um aliado ativado. Aí, ó. Oh, meu Deus, vai esperar esse cara chegar, é pra gente descer e rasgar eles vindo agora. Bora! Bora! Aqui, galera. Meu Deus. Mata! Oi. Não pra marcar o cara, velho. Tem cara aqui. Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Olha a foda, velho. Já tava tudo aí. Tem que ter agilidade, parceiro. Os dois, tem dois aí embaixo. Nesse quartinho aí, ó. Que quartinho, velho? Ô, mano. Então, aí, debaixo desse cara tem uma porta. Vai aparecer aqui, cangaceiro. Aí, velho.
Até mais, né? Vai que é tua, vai que é. Compara aí, ó. Tá se aproximando. Vão pra zona segura. Vocês iam tudo direito se desse, mas acho que não vai dar. Inimigo chegando na AO. Faz bang, essas paradas, vocês vê. Alixa! Eu tenho dinheiro, eu tenho dinheiro ali no meu livro. Tô prestando. Faz bang. Tá se aproximando. Mastra aí. Merda, velho. A vitória do mundo aí. Que merda. Negócio. Tá baixo atrás desse. Baixa, baixa. Traz a vitória pra casa. Quer pegar os caras tudo fino ali, velho. Já se aproximando. Vamos pra zona segura. Vai que sim. Tá baixinho. Alvo marcado, pode mandar. Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Já se movendo. Splash, bela baixa. Boa. Essa é o alvo. A vitória é sua. Chupa, cangaceiro. Era o Jurassic. Ai, ai. O cangaceiro tá me devendo quantas vitórias nesse jogo, viu, velho? Eu quero saber, velho. Acho que com 70%. Com 70% dessas partidas o cangaceiro tá me devendo.